Oitava promessa do Sagrado Coração de Jesus à Santa Margarida Maria de Alacoque. As almas tíbias tornam-se-á fervorosas pela prática dessa devoção. Alma tíbia é aquela alma fria, é a alma que não tem a fé acesa, é a alma que vai à igreja, participa do grupo de oração, mas não tem o fervor do Espírito Santo no coração, aquela alegria de ser católico. Segundo a promessa do Sagrado Coração de Jesus, esta alma se tornará fervorosa, capaz de ser reconhecida pelo brilho que se tem. Que o Sagrado Coração de Jesus nos ajude a sermos almas fervorosas, para que possamos iluminar onde não há luz. Sagrado Coração de Jesus, eu confio em vós.